Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera, trazendo pra vocês mais um vídeo pro canal. E hoje galera, pode se chamar de um vlog ou... Como que eu chamo um vídeo quando tem facecam e mostrando os comentários dos inscritos? Cara, é o seguinte... Eu tô olhando pra cá porque eu tô olhando o servidor, galera. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas eu não vou mexer na câmera porque senão vai ficar meio complicado aí, tá? Mas é assim, o servidor tá lá hosteando, eu fico meio que olhando ali pro pessoal que tá hosteando. Mas galera, é o seguinte, o último vídeo que eu fiz sobre os comentários que me deixam triste, sobre os comentários que me deixam chateado, sobre tudo que na vida deixa a gente chateado, eu resolvi tá trazendo pra vocês o seguinte: tudo na vida tem um preço a ser pago, né? E o meu preço foi que, mano, vocês são foda, cara. Foi um preço que eu, maravilhoso que eu acabei pagando por esse vídeo que eu fiz. Ele me gerou positivamente vários comentários que me levantaram minha autoestima, minha vontade de continuar e saber que existe mais pessoas que gostam de mim do que pessoas que me detestam. Então vamos lá, galera. Aba Anônima Pão, ele recomendou faz 16 horas, não sei quando que eu vou estar mandando este vídeo, tá? Mas é assim, hoje eu tô gravando, é dia 6 do 11, um dia depois, às 15 horas. Então vamos lá, mano, cê é louco, me emocionou. Melhor youtuber, o mundo precisa de mais pessoas com metal, porque ele é humilde e pensa no próximo sempre. Like nos seus vídeos, cara. Ele recebeu 6 likes. 6 pessoas ainda gostaram do comentário dele. Marcelo Freitas também comentou faz 16 horas. Amigo, vou deixar um conselho. Absorve comentários construtivos e o lixo você ignora. Esse mundo online tem gente de tudo, que tipo. Tem amigos, né, no caso, como uma pergunta, tipo 1% mais ou menos. Mas não desista, corre atrás do seu sonho e sempre com Deus ao seu lado, tudo vai bem. Separe um tempo para Deus, também, separe um tempo para Deus também, pois Ele é realmente o seu grande amigo para todas as horas. Abraço. Oi Oi, né, ele comentou, Metralha, rei do YouTube, cara. Vocês podem ver ali, eu não sei se vai dar para ver a setinha do mouse, mas está aqui. PHP3 Pedroca, no caso, acho que deve ser isso. PHP Pedroca, é isso? Metralha, não liga pra esses haters, você é muito foda. Seu carequinha gostoso, te amo. Cara, o Xavier Gamer, Metralha, eu vou tocar na minha igreja. Eu estou há um ano aprendendo violino. Cara, violino é muito bom tocar, cara. Eu gostaria muito de voltar a tocar de novo. Só que eu tenho que fazer aula, que eu não lembro nem as notas, galera, não lembro. Dewi Ha, no caso, né? Gente que fala merda tem todos os canais, não liga pra isso não. Com certeza tem mais gente que gosta do seu canal, que apoia, do que gente que julga mal, que te humilha e tal. Sucesso aí, mano. Tamo junto, cara. Valeu. Metralha Gamer Jr., Metralha, não liga. Eles querem derrubar, não deixa, porque a hashtag tamo junto. Vamos subir a hashtag tamo junto, né, no caso. Mr. Origames, aí, Metralha, quanto tempo? Mano, fica triste não, porque você é foda, cara, valeu. Ricardo Lima, tio Metralha, pode contar comigo pra qualquer coisa, Metralha, tu é o melhor, tamo junto. Rafael Xtreme, Metralha, tem com você me dar... Ah lá, o pessoal até pede as coisas aqui, tem com você dar um ovo de dragão, por favor? É um pouco de leite pra ele não morrer, sou seu fã, curto todos os seus vídeos e divulgo pra meus amigos. Muito bom vídeo, chorei, cara, tamo junto. Pedro Céu, mano, não liga pra esses haters, eles são irrelevantes pra todo mundo. Leia só os comentários bons e ignore esses comentários que te fazem mal. Força, hashtag força metralha, like sempre. Caraca, me emocionou, hashtag tamo junto. Como é que é? Ser justamente isso que eu penso sobre a morte. Morreu, acabou, e tudo que você conquista acaba. Pra você o mundo não existe mais, é como se fosse antes de nascer. Cara, é só uma coisa que eu vou falar pra você, a gente tem que cuidar da alma, cara, porque a carne vai acabar, mas o espírito vai prevalecer, então o que, que você tá fazendo, tá? É uma pergunta que eu vou deixar no ar.
Herbert Júnior, Metalha, eu tô aqui porque eu gosto de Ark, sim, porque gosto do seu conteúdo. Você merece tudo isso que você está ganhando e um pouco mais. Tamo junto. Hyder's Crew, tio, força aí, por mais difícil que pareça, agora um dia você vai colher tudo bem que você plantou hoje, força, tio. Júlio Oliveira, olha aonde você já chegou, Metralha, 16.743 inscritos, você é foda, mano, você ainda vai crescer muito, mas pode ter certeza. Igor Alves, ele colocou vários coração, cara, uma hora. Thiago Pereira, Metralha, relaxa, você é um ótimo rapaz, parabéns pela sua família, obrigado por trocar seu PS4 pelo Xbox One para nos deixar, para nós, você é extremamente incrível, muito obrigado por nos fazer felizes a cada dia, de todo o meu coração, hashtag tamo junto, Metralha. Edson Gamer, hashtag força, Metralha, como você mesmo disse, tamo junto. Bob's Game, Metralha, você me faz feliz, se você desistir com o canal, parte do meu coração cai, cara. Isso aí é bom isso aí ouvir, cara. Edson das Empadas. Não me faz chorar não, tio Metralha. Não liga pra esses caras, não, tio Metralha. Promete pra mim, cara. Vou tentar. Storm, no caso foi o Storm que comentou. Metralha, não dá bola pra esses haters. Ele xingou, né, no caso. Você é foda, um grande careca e uma pessoa, produz um ótimo conteúdo. E você assim de tudo. E você, acima de tudo, você é humilde e original. Tamo junto, é nóis. Gang Clash CCG. Te apoia, Metralha, é nóis, tamo junto. Server do Ark tá top, você conversou comigo hoje. Tamo junto, cara. Luquinhas Player, Metralha, deixa as brincadeiras de lado. Não se preocupe, não pare de fazer o que você gosta por causa dos outros. Pessoas, por causa das outras pessoas, siga em frente, tamo junto, cara. Horário e Larry, Metralha, cara, você é um youtuber excelente, sério, você merece ser o maior youtuber do mundo, cara, você é demais, like, valeu. Funk Ruecat, Metralha, não liga pra quem te deixa mal, tente sempre acolher pessoas boas, preste atenção só em que te dá coisas com... Não, como é que é? Preste atenção só em quem te dá coisas construtivas, que te ajude, etc. Sempre te assistir. Te dei umas ideias a ser a GTA V, eu lembro, cara. Mesmo não sendo as melhores ideias, você me ouviu nisso. Vi que você é um cara que escuta os outros e não deixa ninguém pra trás. Enfim, são pessoas como você que mudam o mundo. Abraços, cara. Júlio César. Liga pra esse tipo de comentário, não. São típicos de pessoas sem capacidade alguma. Absorve só os bons comentários, pois sei que todo mundo que te acompanha é porque te acha um cara legal, não só pelo arco, mas pela pessoa humilde que você é. Cara, é o Douglas que tava na tribo com a gente. Ele colocou aqui: é o seguinte, estamos no mesmo barco, trabalhando à noite e botando o pensamento no lugar. Mas continue firme nos seus objetivos, guerreiro, lutador. Eu, quando vejo seus vídeos, me dá alegria e motivação. Cara, é difícil ficar lendo isso aí, cara. Cara, o Vinícius Sila, ele comentou o seguinte: Metralha, não liga para os comentários ruins. Cara, você está rodeado de pessoas que gostam de você. Cara, não fique mal por isso. Meus irmãos da pesada, hashtag tamo junto, Metralha. João Pedro, aê, suei pelos olhos. Ai, caraca, velho, eu também tô quase suando pelos olhos. Aronoff, Metralha, é emocional, eu já fui. Eu acho que ele deve, assim, ele já foi emocional, acho que ele deve ter tomado na cabeça que acabou ficando meio sem emoção um pouco, porque eu acho que é assim que funciona a vida, né, cara? Eu acho que conforme você vai apanhando, você vai aprendendo a viver ou continua se lascando, só que eu continuo me lascando, cara. Bob's Gamer, Metralha, o server... Metralha, você, no caso ele perguntou se eu pretendo voltar com o server sem DLC. Depois de um tempo sim, cara. Depois que o pessoal dá uma enjoada, a gente vai ver. Edson das Empadas, não me faz chorar não, tio Metralha. Não liga pra esses caras não, tio Metralha. Promete pra mim, cara, prometo. Metralha Gamer Jr. Eu porque... Como é que é? Não vamos lá no Twitter e começamos a subir uma hashtag, no caso. Vamos subir uma hashtag. Zedo Gamer, cara. Metralha, faz 2 meses que assisto teus vídeos, mano. Vendo seus vídeos eu fico feliz, mano. E você é gente boa, mano.
Não desiste, não faz que nem eu. Eu tinha um canal, mas parei por causa dos mesmos motivos de você. Fazendo esse vídeo, eu gosto de você, cara. Não desista não, não vou desistir, cara. Igor Alves, hashtag Metralha Mito, tamo junto. João Pedro, o Metralha é muito gente boa, tamo junto. Jonathan Cobaia 0625, Metralha, eu gosto do seu trabalho no canal. As pessoas que julgar é fácil. Não, as pessoas que julgar é fácil. Difícil é se pôr no lugar do próximo. Você preservou a pessoa que comentou e não citou o nome dela para não expor a pessoa. Paulo, você tá de parabéns. A família é tudo fácil que... Como é? Você tá de parabéns. A família é tudo fácil que você ama. No fim de nossas vidas, possamos olhar e ter orgulho do que fez em vida. Tenho certeza que aqueles que amam você jamais esquecerá. Obrigado por compartilhar um pouco da sua vida. Fique em paz. Amém, cara. Alexandre Game Metal, você é um cara sensacional, gostamos muito de você, você é humilde. Hashtag melhor youtuber. Youtuber Dark. Pedro Silva, like Metralha. Igor, hashtag Metralha Mico. Você lembra do que eu falei? Manda salve, por favor. Bob's Games, salve, Bob's, tamo junto. Igor Alves, hashtag Metralha Mito. Bruno Júnior, você é foda, hashtag Metralha. Igor Alves, Metralha Mito, Mago Norte BR, sempre está ao seu lado, cara, muito obrigado. Luiz Felipe, Metralha, você não pensa em voltar com o servidor de Ark sem a DLC? Penso sim, cara, vamos voltar. Metralha, animei jogar Ark por causa do seu server, muito obrigado, cara, tamo junto, engenheiro. Climax BR, seguinte, irmão, eu acho que nós youtubers pequenos devemos levar o canal como um passatempo e divertimento, não como algo pra viver disso. Isso é muito difícil, porque você, como você falou, você tem que agradar muita gente e isso é praticamente impossível. Pra mim, o YouTube não influencia e nem vai influenciar na minha vida, porque realmente não vale a pena se sentir do jeito que você está se sentindo. Agora por pessoal que você nem conhece pessoalmente. Foque em família, em seus amigos, porque é isso que importa. Espero que você entenda e que essa mensagem faça você refletir sobre o real propósito de um canal. O que isso lhe faça bem daqui pra frente. E lembre-se, eu não lhe conheço pessoalmente, mas se precisar conversar, é só me chamar no Face que sentirei feliz em lhe ajudar. Hashtag tamo junto, cara. Bugador, boa, irmão. Deus sempre em primeiro lugar, tamo junto. Qual é o Metal? Metal, você é muito top, merece... Ah, ele colocou tanto zero aqui que eu não sei nem onde começar de inscritos. Porque você lutou pra estar aqui e você um dia chega lá em fé em Deus sempre. Trouxe um bom conteúdo, tamo junto, é nóis, cara. Miss W, continue sempre essa pessoa incrível e nunca desista, like. Hacksei, like, tamo junto. Pedro Silva, poxa, Metal, seu canal não merece esse tanto de inscrito que tem por essa maneira e carinho que você trata todo mundo. Acho que você deveria ter muito mais. Um abraço, tamo junto. Primeiro da like, Dona Edete Santos, ele deve ter sentido pena porque você é feio de doer o ovo. Pode ser, cara. Edete também, reflito, tamo junto. Metal, bora jogar Rainbow Six qualquer dia, vamos jogar, cara. Mas assim, cara, são tantos comentários aqui, ó, vocês podem ver. Tem um Lontra Filosófica, né, no caso ele comentou aqui, ó, né? Tio, não liga pra esses haters, sempre no mundo vai ter um pra te criticar, mas continue assim, você vai longe. Cara, eu, se eu continuasse lendo comentários desse tipo, eu ia acabar chorando aqui e não ia ficar legal, né? Mas o que eu quis dizer com o vídeo, cara, é que a caminhada, às vezes, é melhor você fazer ela do jeito que tá. Entendeu? Da forma que você se sente bem, como todo mundo disse. Sentindo prazer. Então, cara, eu só tenho a agradecer a todo mundo aí que comentou. E eu achei que não ia ter tanto feed do jeito que teve o vídeo. E eu agradeço vocês, cara. Agradeço do fundo do meu coração. Vamos lá. Deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui, galera, 16.745 inscritos, e eu particularmente só tenho a agradecer vocês, cara, só tenho a agradecer mesmo do fundo do coração. E, mano, tamo junto, valeu. E eu acho que eu vou suar pelos olhos mais tarde.
Valeu, Metal Gamer, com mais um vídeo para vocês.